Olá amigos, não deixe de se inscrever em nosso canal para receber ministrações como essa que irão abençoar a sua vida. Talvez hoje seja um dia que você se encontre entristecido, abatido, triste, mas através desta ministração, o teu coração estará em paz novamente, porque existe um Deus que trabalha em favor daqueles que nele esperam. Busque a Ele com todo o teu coração, que Ele com certeza irá te ajudar e te abençoar. Medite nesse salmo com todo o teu coração e Deus confortará a Ele, em nome de Jesus. Salmos para meditação diária. Salmos 91. Aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente, descansará. Direi do Senhor: Ele é o meu Deus, o meu refúgio, a minha fortaleza, e nele confiarei. Porque ele te livrará do laço do passarinheiro e da peste perniciosa. Ele te cobrirá com as suas penas, e debaixo de suas asas estarás seguro. A sua verdade é escudo e broquel. Não temerás espanto noturno, nem seta que voe de dia, nem peste que ande na escuridão, nem mortandade que assole ao meio-dia. 1.000 cairão ao teu lado e 10.000 à tua direita, mas tu não serás atingido. Somente com os teus olhos olharás e verás a recompensa dos ímpios, porque tu, ó Senhor, és o meu refúgio, o Altíssimo é a tua habitação. Nenhum mal te sucederá, nem praga alguma chegará à tua tenda, porque aos seus anjos dará ordem ao teu respeito, para te guardarem em todos os teus caminhos. Eles te sustentarão nas suas mãos, para que não tropeces com o teu pé em pedra. Pisarás o leão e o áspide, calcarás aos pés o filho do leão e a serpente, pois que tão encarecidamente me amou, também eu o livrarei. Pô-lo-ei num alto retiro, porque conheceu o meu nome. Ele me invocará e eu lhe responderei. Estarei com ele na angústia, livrá-lo-ei e o glorificarei. Dar-lhe-ei abundância de dias e lhe mostrarei a minha salvação. Receba estas palavras no teu coração, na tua vida, a partir deste dia. E tudo quanto você deseja, Deus lhe dará, porque Ele é um Deus que abençoa seus filhos e aqueles que o buscam. Ele é o teu refúgio, Ele é a tua fortaleza, Ele é a tua segurança. Não temas, Deus é contigo. Tenha um ótimo e abençoado dia, em nome de Jesus.